muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou aqui com a Bá e o que é que nós estamos aqui a fazer? Olha, basicamente nós estamos em Madrid, sim, este vídeo está num cenário diferente e viemos ver a estreia da nova série da Netflix, Elite! Nós estamos super entusiasmadas porque ainda por cima há muitos atores da Casa de Papel que fazem parte do cast desta nova série e nós vamos estar com eles na festa hoje, então está tudo ao rubro mesmo. É assim, avisaram-nos para não sermos muito groupies, mas claramente nós não ouvimos essa parte. Nós não saímos lá sem fotos com eles, estão a perceber? Vai ser a minha primeira red carpet internacional e nós temos aqui uma panóplia de coisas que trouxemos hoje para a nossa make-up e decidimos fazer um Get Ready With Me para marcar este momento icónico das nossas vidas. Porque é mesmo icónico, malta. Estou a sentir um pouco chiquérrima, estão a perceber? Ah, trouxe a mesma paleta que tu. O Born to Run. Yeah. Paleta mais completa da vida para fazer tudo. Fazer vários looks. E eu, como não sabia o que ia fazer ainda, decidi trazer também. Malta, o primer que eu estou a usar agora é o da Fenty Beauty. Eu tenho gostado imenso. Tens gostado muito do primer? Tenho. Eu, por acaso, usei uma vez e não adorei. Mas é que a tua pele também não é igual à minha, né? Tipo, eu tenho a pele extremamente oleosa. Eu acho que a Fenty é mais para peles oleosas mesmo. Para peles mais secas como a minha, não é assim tão incrível. Tu gostas mais quando eles dão assim um glow, né? É. Mais iluminado. Aliás, eu estou a utilizar um primer com um iluminador, que ele dá mesmo um efeito glowy na pele. Já eu uso tudo que posso matificar a minha pele. Para mim não dá, senão ficava com a pele cheia de manchinhas. Pois. Só para vocês verem que às vezes nem é tanto do produto ser bom ou mau, é mesmo de nós adaptarmos. Sim, tudo depende da pele de cada um. Completamente. Corbs, o que é que tu estás mais entusiasmada no evento? Eu estou completamente entusiasmada. Nem sei o que é que eu estou mais, eu estou totalmente entusiasmada de tudo. Porque, lá está, é a primeira vez que eu sou convidada assim para uma coisa, uma premiere de um... Uma série internacional, ainda por cima é uma coisa que nós gostamos muito. Nós somos viciadas em Netflix. É incrível, tá? É aqui, top. Não é é surreal, quase. Tu não é? Amas. Fun fact: eu sou aquela pessoa que na minha hora de almoço não tenho tempo para começar a ver uma série ou ver um episódio, eu vejo trailers da Netflix. Eu sou muito assim. Eu às vezes passo horas a ver os trailers também. À procura de um. Exatamente. Mas depois não vejo nada e só vi trailers. Só vi trailers. Faz parte. Ai, adoro. Aliás, a última série que eu vi, acho que até já te falei sobre ela, foi o Mecanismo. É uma série completamente diferente daquilo que eu costumo ver, porque eu normalmente só vejo coisas um bocadinho mais teenager, que eu já assumi que eu sou uma teenager, mesmo que eu já tenha 26 anos. Houve um comentário que disse assim: mas esta miúda vê séries para adolescentes, mas ela não tem um namorado com quase 40 anos, mas é bastante, mas mesmo assim, nós também gostamos. Eu também amo, eu sou apaixonada eu por este tipo de coisas. Eu já vi imensas vezes, tipo Mean Girls, Clueless, tudo que é séries assim. Eu adoro. De adolescentes e que foram ícones. Eu também amo. Da nossa infância. Estou sempre a ver. Estas são as séries que eu mais vejo também. Por isso, esta aqui é completamente diferente do que eu estava a dizer, o Mecanismo. Que é uma série sobre política, mas assim, dramática. Ah, já me tinhas dito que até fala do Brasil e tudo, sim, não é? Sim, é uma série que explica a Operação Lava Jato, que aconteceu no Brasil. E, basicamente, não só, tudo o que levou ao país estar como está hoje. E é muito, muito interessante, mas é completamente diferente daquilo que eu costumo ver. Entretanto, a nossa viagem foi bem adribulada, 45 minutos, mas foram 45 minutos bem intensos. Porquê? Primeiro, quase entrámos no segundo avião. Já chegámos tarde ao aeroporto, mas isso foi, pronto, o trânsito e queijo. Mas nós depois já chegámos, como chegámos um bocadinho mais em cima da hora, depois tivemos problemas com as malas, com a minha mala neste caso. Depois lá conseguimos meter as malas e a Corby estava a dizer: ai, tal, tenho fome. E eu: ai, também, então vamos ali ao Conex para comer qualquer coisa. E nós, nas nossas maiores das calmas, sentadinhas, só nos faltava o jornal, literalmente. Quando já estávamos assim bem confortáveis, eu pensei assim: bem, se calhar é melhor ir vendo na net ou assim como é que estão os voos para não nos atrasarmos. E entretanto, até foi a Corby que viu: ah, olha, está aqui no bilhete a dizer que fecha ao meio-dia 40 à porta. Já era meio-dia 45, meio-dia 50. Eu disse logo: Corby, desarreda a pé, vamos embora. Não, disse eu: estou a ser panela, olha que eu acho que é bem capaz de estar. Desarreda a pé, vamos embora. Bem, as duas a correr com um prato na mão. Com o pratinho da Natural. Bem, sério. A nossa sorte é que a gate era perto e estava ligeiramente atrasado. Estava com essa informação, mas ainda estavam passageiros a entrar.
porque era um voo maiorzinho, porque senão tínhamos ficado em completamente. Nós somos as piores. E eu tenho andado numa procura na minha vida para ser uma pessoa menos atrasada e tenho conseguido fazer isso em Lisboa. Agora, esquece, Corby, quando eu me junto a ti, eu amiga, fiz. Eu não sei, mas isto já começa a ser um padrão. E os padrões normalmente têm razão. Ai, meu Deus. Mas é, o comentem aí em baixo se vocês também fazem parte do time que se atrasa para tudo. É que uma pessoa nem faz de propósito, acontece. Ah, sim, eu adorava ser mais pontual. Nos ouvir a falar é que nós somos um disco riscado completamente neste assunto, é que nós não conseguimos. Mas eu sinceramente acho que tenho melhorado. Eu também, eu sinto que estou muito melhor do que estava e faço esse esforço também, sabes? Uhum. Já, às vezes até ponho alarme no telemóvel para não ficar sim. Atrasada. Começar a arranjar antes. Hoje é um dia confiante. Olha, eu sou louca por este produto da Benefit. Que é qual? Aquele lápis caneta. Ah, eu também tenho aqui o meu. Eu amo. É tão fácil, tão prático. Eu, por acaso, sou mais fã dos lápis mais pequeninos deles. Porque tu gostas tem de... Tem o coisinho mais fininho para eu poder desenhar o pelo. Eu gosto de ser pormenorizada na sobrancelha. E esse não me dá assim tanto. Eu não tenho muita paciência, portanto, para mim é mara. Não, isso é ótimo tipo ready to go. Para pessoas que gostam de se arranjar muito rápido. E não são muito picuinhas com a maquilhagem, com o acabamento da sobrancelha, por exemplo, é super tranquilo. Não, falando nisso, que nós temos de tocar neste assunto. Vocês têm a noção que nós fomos 2 dias seguidos a tentar comprar um outfit que fosse decente para uma red carpet e não havia nada. E nós não estamos a usar, não havia nada. Eu nunca tive tanta raiva de shopping na minha vida. Eu passei lá 4 horas, eu estava tipo... Eu ontem já estava há 2 horas no shopping, que eu gravei muito rápido, despachei muito rápido para ter tempo de ir ver o look. E o que é que aconteceu? Passar 2 horas, eu fiquei tão frustrada que fui buscar um gelado ao lá e sentei-me nas poltronas a pensar o que é que ia fazer a minha vida. Porque é mesmo frustrante. E ao mesmo tempo que ela estava a comer o gelado, decidi comer o menu do McDonald's, porque estava tão frustrada. Que disse, ok, então agora eu vou comer no McDonald's, tipo, a afogar as mágoas, que eu já não comia há séculos, e ver a Zara online pela 10ª/1000ª vez. É que a Zara normalmente é um lifesaver. A Zara, a Mango, normalmente são lojas que nós conseguimos encontrar coisas um bocadinho mais formais. Ai, que mas esqueçam, está tudo super, mas super casual nas lojas e já está tudo muito de inverno, sabem? Então, ainda mais difícil é, não é? Porque ainda está imenso calor, tanto em Madrid como em Portugal, e torna o processo bem mais complicado. Mas pronto, daqui a pouco vocês já vão dar o vosso veredicto, se nós conseguimos ou não. Nós tentamos, não foi por falta de tentativa. Ah, ninguém nos pode dizer que não. Olha, eu não faço ideia o que é que eu vou fazer. O que é que tu vais fazer? Era isso que eu te perguntava. Eu queria ter trazido um pigmentozinho glitter. Eu será que não trouxe glitter? Opá, também não trouxe. Por acaso tive com uma mão e pensei, se calhar não vale a pena. Mas o que vais fazer? Vais fazer red lip? Sim, red lip. Ok. Eu se calhar vou fazer smokey eye, porque já não faço um há muito tempo. E se calhar até vou fazer assim um olho bafo. E depois boto uma boa pestana falsa. Que eu sempre acho que trouxe. O que é isso, amiga? Estás a ver tipo... Aparece! Que lindo! Fez muito como eu, tipo, podes estar a olhar para a mesa, esquece. A coisa está à frente. Não vais. Não vês. Bem, eu até estou com medo de começar. Para onde é que eu vou começar? Ok. Por aqui, vou começar por aqui. Vou começar por uma sombra assim mais escurinha. Que é um castanho, mas é assim um castanho meio metalizado. Que se chama Smog. E vamos ver no que dá. Depois, portanto, se quiseres escurecer mais, escurece mais. Mas... eu, por acaso, não sou pessoa de gostar muito daquele smokey eye muito preto, sabes? Muito carregado. Sabes que eu não sou muito não é muito a minha onda. Mas tu até costumas usar assim meio que smokey eye? Smokey eye? Smokey eye. Sim, ligeiro sim. E eu até acho que tu fazes muito smokey eye. Smokey eye, mas porquê smokey eye? Não te entendi, e quando eu embirrava era com a palavra de... com a palavra de ciclo, sei lá. O DIY, eu dizia DIY. DIY? Sim. Eu juro-te, eu não consegui dizer essa palavra. Acho que o red carpet merece aqui um momento mais escuro. Acho que mesmo. Vou
Eu, como vou para o batom vermelho, vou. Pois eu não coisa vou... assim mais. Eu não vou arriscar batom vermelho. Por acaso tinha pensado nesse assunto, mas. Também o teu look é mais. Já por si só já tem mais brilho, né? É. Depois também não quero. Assim, bem. Tudo bem, quero. Eu já disse ao Tommy. Lamento, mas hoje vai ser. Um dos bullet points da noite a abater é tirar uma selfie com o Miguel. Claro. E portanto. Tens que dar tudo. Tenho que dar tudo para ver se o Miguel me nota para tirar uma foto comigo. Sério. Será que vamos ser notadas, malta? Será? Ai, eu quero muito ser notada. Só para tirar a selfie, eu prometo. Vou-me portar muito bem, que eu sou uma mulher. Já sou uma mulher de família. E eu estou a noiva. Exato. E o noivo vai. E o noivo vai, portanto, watch out. Não tem muita mágica para fazer erro, na verdade. Se mesmo quisesses fazer erro, não dá. Eu não tenho, esquece, eu não tenho mágica nenhuma. E portanto, para não insistir aqui um vídeo de acabou o casamento. Deus me livre das roxinhas. É tudo, ó, santinha. Ambiente controlado. Tudo. E até sou uma pessoa que gosta de arriscar. Mas hoje não queria mesmo vacilar na maquilhagem. É que não há tempo de se ficar mal. Exato, é que é isso, estou a tentar jogar pelo seguro, porque se correr mal, burro e vai burrado. Não sempre. Eu acho que até vou levar estas hoje. Hoje comprei umas pestanas diferentes. Eu comprei as Full Look, que é as que eu uso normalmente, e as Double Trouble. Por acaso também comprei umas novas para experimentar isto. Assim mais. Percebeste? Mais. Percebi. Mais no geral. Eu corto com os dentes. Eu sou da margem sul, Bárbara Corbi. Nós nascemos já com o DIY na alma, já. Nós pensamos logo na hipótese mais rápida para fazer as coisas. Vou botar aqui um pouco de cola. Já compraste a tua cola nova? Comprei. O que é que estás a usar? É duo? É. Mas é preto? Não, é branca, por acaso. Não havia a preta quando eu comprei. Ah, já me recordo, tu disseste-me isso. Olha, gostei. Olha esta pestana. Beijo. Gostei. Chama-se Double Trouble e é da Primark. Olha que gostei muito. E agora até vou curvar as pestanas, que é o que eu costumo fazer, só para ela ficar ainda mais bonita. Porque estas pestanas falsas mais baratuchas... Não ficam tão curvadinhas como as outras. Mas se vocês curvarem... Esquece. Este eyeliner não está bem, porque estou a fazer aqui sentada, sabes? Não está a correr bem? Não, porque está um... Estás a ver? Este está assim e este... Não está igual. Pois não, não está assim. Que é difícil quando tu fazes tipo... Porque não, faz um ponto. Faz mesmo uns pontinhos. Às vezes ajuda. Fazias mesmo uns pontitos para dar uma linha guia à coisa. Pessoal, hoje vai ser o dia de arrasar com o Trophy Wife. Vocês têm noção disso. Eu já sou abusada no Trophy Wife, mas hoje... Hoje é o dia. Hoje é para dar tudo. É a desbunda do Trophy Wife. E entretanto, já me borrei, mas isso já faz parte do processo, quando se faz um smokey eye. Eu sinto sempre que borro o olho. Aliás, eu devia ter... Eu devia ter feito o que a Inês Franco costuma fazer, que é quando ela faz um olho assim mais smoky, ela faz o olho primeiro e depois a make depois. O resto da pele. Realmente foi mal pensado. Então depois tenho que mandar esta imagem para esta make para a Helena Coelho para ela me dizer o que é que ela acha. Que isto está fortíssimo. Não, essa pestana é qualquer coisa. Adoro. Juro que adoro essa pestana. Também, filha, se não for para usar uma pestana dessa na Red Carpet, quando é que eu vou usar, né? Nunca. Vamos que vamos! Ok. Então, vou. Estou a usar o blushinho que a Corby me iniciou. Ai, é muito bom. É maravilhoso. Nós temos peles tão diferentes, tons de pele, mas e fica lindo. Lindo. Fica tanto mesmo na minha lindo. Pele morena como na tua pele. É este aqui da Body Shop. É lindo. E tem um preço até bom, né? Uh-huh. Não é nada salgado. Foi totalmente por influência de Bárbara Corby este blush. Estou me sentindo influenciadora agora. Bem. Amigos, chegou a hora do quê? Do Trophy Wife da vida. Eu vou mostrar como é que eu aplico o Trophy Wife, porque têm-me perguntado como é que eu faço para aplicar na minha pele mais clara.
Então, aquilo que eu faço é super simples, que é, eu pego no pincel da Fenty, mas vocês podem pegar no que quiserem, e dou assim batidinhas e depois venho aqui e tiro um bocadinho do pincel com a paleta e depois venho e aplico. E já fica menos produto, porque às vezes o erro é aplicar muito. E este iluminador, como é um iluminador assim bem tchanã, se vocês querem que funcione melhor em peles clarinhas ou não querem que fique too much, mas querem este glow incrível, é assim que se faz. Se bem que eu acho que este pincel é uma coisa assim que vale a pena. É, vale muito a pena, porque ele tem o encaixe perfeito para a maçã do rosto. E acreditem, nós todos temos maçã, nós todas, aliás, que temos este pincel, tipo, tanto a Lena como tu, como eu, que usamos o pincel, temos todas as maçãs do rosto diferentes, obviamente. E fica bem a gente. Pá, ele encaixa na perfeição. É mesmo engraçado. Como é que é possível? E entretanto, eu não sei o que é que se passou na minha cabeça, mas eu devo estar nervosa ou uma coisa assim, que eu nem sequer me lembro de fazer sobrancelha. Eu ainda nem preenchi a sobrancelha. Devo estar nervosa. Esquece a primeira coisa que eu faço. É preencher a sobrancelha a seguir à base. Mas pronto, vamos ignorar esse facto. Entretanto, vou pôr aqui um bocadinho no canto interno. Sabe o que é que eu faço com o Trophy Wife? Primeiro eu coloco uma base do meu iluminador. E depois eu vou com o Trophy Wife. Ah, às vezes também faço isso. Quando quero que fique assim um bocadinho mais natural. Uhum. Mas hoje não é tão chato. Ele está aqui. Hoje não há ponta para ser pego. Natural ficou em casa. Como? O meu claramente ficou. O David vai vir logo. O que é que tu tens aí? Bárbara Corbicente. Toda dando. Juro, eu nem sei se eu posso pôr o batom vermelho. Óbvio. Porque... Vai! Achas? Eu acho. Achas que o olho já está muito? Esfuma só ligeiramente aqui um bocadinho o teu fio. Estás um bocadinho vincada. Uhum. Sim, muito melhor. Eu tinha um vinquinho. Tá, agora, fixador. Já acabaste? Já, só falta o batom. E o que eu vou fazer agora é tomar um ducho, correr e arranjar o cabelo, porque são 18h47. Eu estou só terminando aqui a minha sobrancelha. Portanto, malta, se eu não estiver aqui para terminar este vídeo, gostei muito deste Get Ready With Us com vocês. Depois passem pelo nosso Insta, tanto o da Corby como o meu, para ver os looks finais. E vejam o meu vlog, porque aí vocês vão ver se nós conseguimos dar uma beijoquinha ao Rio ou não. Até já, malta! Eu depois vou deixar linkado o vlog da Corbs aí embaixo para vocês poderem ver. E entretanto, eu estou aqui toda na minha sobrancelha. Falta só o meu. A minha espolizinha aqui. Para a sobrancelha ficar bonitona. Vou então agora acabar. Vou só meter aqui o gel de sobrancelha. Entretanto, como vocês podem ver aqui atrás, eu já tenho a roupa prontinha também. É só mesmo vestir e dar aqui uns toques nas minhas ondas. Que eu nem sequer voltei a ondular o cabelo hoje. É só mesmo dar um toquezinho final nas ondas que usei ontem. Porque um grande truque, pessoal, é vocês fazerem mesmo isso. É ondularem o cabelo no dia em que lavam, que foi o caso de ontem. E hoje as ondas vão se aguentar muito melhor porque o cabelo já está com o formato das ondas, então vocês ao retocarem vai ficar ótimo. Vou finalizar aqui o lábio com este batom da NYX, que tem sido o meu favorito, e vou pôr aqui por cima do lápis da Nabla que eu usei. E pronto, pessoal, este é o look final que eu vou utilizar para o red carpet do evento. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Aliás, isto foi um Get Ready With Us, mas a Miss Corby está no banho, portanto vamos fingir que ela está aqui a despedir-se também de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, e é claro, se vocês gostam deste tipo de vídeos e de ver a Corby aqui no canal, deixem já o vosso grande gosto, subscrevam no botãozinho vermelho aí em baixo e é claro, ativem as notificações para não perderem nenhuma novidade aqui no canal. E por hoje é tudo, mais uma vez espero que vocês tenham gostado e que se divirtam muito e que sejam muito felizes acima de tudo, e é claro, vemo-nos no próximo. Beijinhos! Tchau!